Pode brincar quem tem medo de alta tensão. Olha a alô, São Paulo! Alô, Brasil! Alô, você de casa! Olha, cada dia que está passando, cada dia que vem passando, eu vou ficar mais feliz. Pela audiência que vocês enganam o programa, eu encontro as pessoas na rua, aí as pessoas me cumprimentam. Isso é muito legal, muito bacana, e eu fico muito feliz com isso. Gostaria de agradecer também esse auditório maravilhoso. Logo essa hora da manhã, já vem com todo o pique aí para curtir o nosso programa. Hoje o nosso programa tá demais, tá imperdível. Olha só quem vem no nosso programa. Nem pense em mudar de canal. Nem pense em mudar de canal, porque hoje... Sabe quem vai cantar aqui hoje? As mulheres vão ficar loucas. As mulheres vão ficar loucas aqui no programa. Porque hoje tem o grupo Desejos aqui no programa. Daqui a pouquinho. Tem Barra da Saia, aquelas meninas que arrebentam a boca do balão. Tem a brincadeira do cadeado. Quem quer brincar comigo com a brincadeira do cadeado? Quem quer ganhar um DVD? Quem quer ganhar um DVD? E temos também o card de descarta. Tudo isso no nosso programa. Por isso que eu falo, não muda de canal não. Você vai mudar de canal, você vai ver acidente de carro, você vai ver atropelamento, você vai se estressar com o trânsito. Então fique com a gente, que a gente é só alegria. E esse é o nosso objetivo. Que você comece muito bem o seu dia, já ligado aqui no programa Jacaré. E já vamos começar com o pique, porque vem eles aí pra arrebentar a boca do balão pela primeira vez aqui no nosso palco. Sai pra lá, Pirulito tá louco, bicho. Que esse moleque tem? Ô, Pirulito. Pirulito, tá louco, Pirulito? Pirulito. Pirulito, tá louco. Então vamos lá. Vem aí, o grupo Desejos. Agora o bicho vai pegar, hein? As feras, hein? Olha, a gente tem que conversar. Eu não consigo mais ficar assim. Esse jogo de emoção e sedução vai acabar fazendo a gente enlouquecer. Olha, a gente tem que decidir. Ou vai em frente ou para de uma vez. Você fica insinuando que me quer, depois me diz que não tem nada a ver. Esse jeito de me olhar desperta fantasias e me faz sonhar. Gosta de me provocar, mas tira o corpo fora e me deixa na saudade. Sem você não sei o que fazer. E bota a mel na minha boca e me diz que não. Quem sabe canta junto, hein? E gosta de atiçar o fogo do meu coração. E fica só jogando charme, mas na hora cai. Sempre arranja uma desculpa e fala que não dá. Não dá, não dá. Sempre arranja uma desculpa e fala que não dá. Não dá, não dá. Sempre arranja uma desculpa e fala que não dá. Olha, a gente tem que conversar. Eu não consigo mais ficar assim. Esse jogo de emoção e sedução vai acabar fazendo a gente enlouquecer. Olha, a gente tem que decidir. Ou vai em frente ou para de uma vez. Você fica insinuando que me quer, depois me diz que não tem nada a ver. Jeito de me olhar desperta fantasias e me faz sonhar.
gosta de me provocar. Mas tira o corpo fora e me deixa na saudade. Sem você não sei o que fazer. E bota a minha mão na minha boca e me diz que não. E gosta de agitar o fogo do meu coração. E fica só jogando charme, mas na hora H. Fala que não dá. Não dá. Não dá. Sempre arranjo uma desculpa e fala que não dá. Não dá. Não dá. Sempre arranjo uma desculpa e fala que não dá. Não dá. Não dá. Sempre arranjo uma desculpa e fala que não dá. Jacaré. Obrigado. Mais que um desejo, agora é desejo. É isso aí, Jacaré. Tudo bem, querido? Tudo jóia? É um joia. Prazer imenso. Tudo... Ô, Cicete. Cicete. Tá apaixonado. Cicete. Tá apaixonado. Nós estamos conversando aqui, tá aí, mas você já tá atrapalhando. Oi? Eu converso com ele ali. Ai, não, larga dele. Pirulito. Olha o pirulito, garçom. Olha o pirulito, não acredito. Ele gosta de banana. Olha lá, olha lá. Olha o pirulito, não acredito. Oh, é? Olha lá. É pra comer? É pra comer? É? Posso comer pirulito, depois? Para de atrapalhar. Vai pra lá. Vai pra lá, pirulito. Vai lá, pirulito. Vai lá, pirulito. Vai lá, pirulito. Olha. Jacaré, é um prazer imenso, Grupo Desejos, fazer parte dessa grande festa. Porque aqui é uma festa, né, Cris? Aqui é uma bagunça. É uma bagunça total. Mas é muito prazeroso o Grupo Desejo estar aqui participando dessa grande festa. Na verdade, bacana, a gente fica contente com isso, porque a gente fala, isso é legal no nosso programa, porque já logo de manhã, 7 horas da manhã, o pessoal já acorda no maior pique. Já acorda já naquele... Já acorda, né? Com o astral lá pra cima já. E o auditório tá de parabéns, nossa! O auditório é super animado. Fala um negócio pra mim. Pra contratar vocês, vai ligar onde? Aqui mesmo em São Paulo? Liga em Santos? Liga onde? O negócio, vamos dividir. O Grupo Desejo se radicado aqui em São Paulo. São, né? Paulo. Era assim, porque o nosso antigo vocalista, certo, era o Márcio. Exatamente. Ele era de Santos. De Santos. Então, as pessoas pensam que o grupo foi montado em Santos. Eu também pensei que, eu, por mim mesmo, pensei que o grupo era montado lá em Santos. Não, mas foi radicado aqui em São Paulo mesmo. Em São Paulo. E o Christian vai dar o telefone de contato para quem quiser contratar o Grupo Desejos aí. Sempre. Obrigado, gente. Obrigado. Para contratar o Grupo Desejos é São Paulo 11-6972-2299. 6972-2299. Show Tour Eventos. Gostaria de dar o site do Grupo Desejos. Opa, senta a lenha lá. www.grupodesejos.com.br. Lá você encontra tudo, faz tudo. Vai saber tudo da banda. Legal. Pirulito, o que é isso aí, Pirulito? Tá com um ursinho aqui, Pirulito. Faz favor, para de atrapalhar. Você é assistente, fica atrapalhando. Jacaré, você é assim... Olha o lacuna aqui, Jacaré. O que é isso, bicho? Tem não, aqui só tem louco nesse programa. Morreu a minha sogra. Eita, nós. Você ainda tinha sogra ainda? Eu tinha, morreu. Tinha ainda? Eu prendi aqui pra não ficar dando risada o tempo todo. Olha, vocês não vão embora, vocês só vão tomar uma água ali. Vamos. Daqui a pouco vocês vão trabalhar pra nós. Com certeza. Tá certo? Cadê os aplausos aí? Uhul! Pro Grupo Desejo. Valeu, gente.